Fiquei um split inteiro pensando, tá ligado? Ao invés de entrar no primeiro, eu entrei só no segundo. Porque eu fiquei tipo 6, 7 meses pensando. Aí eu falei, mano, será, velho? Eu falei, ah, foda-se, vou ver. Vou ver se eu curto. Não curti. É isso. Eu tava muito na dúvida porque eu tinha certeza que não ia curtir, tá ligado? Porque eu não assisto competitivo. Eu só assisto final. Literalmente, só assisto final. Eu acho o competitivo muito chato. Daí eu entrei, tipo, na segunda, assim, no segundo split, falei. Vi que era realmente que eu não era o que eu queria pra minha vida. Eu tô no Thiago, vai ser pro desde a data, mano. Mano, eu só pretendo pegar top 1, só. Não quero ser pro player, não. Ser pro player não é pra mim, não.